Meu Deus do céu, meu nobre, faz tempo, viu? Faz tempo que eu não gravo esse tipo de conteúdo aqui pro canal. Eu estou sentindo a nostalgia, moleque. Tô aqui lembrando quando eu era criança, se é que vocês me entendem. Enfim, meus manos, sejam bem-vindos aqui então a mais um vídeo. Neste daqui que é com certeza o seu canal preferido da internet. E Sintera, hoje então aqui eu lhes trago ele, exatamente, Naruto Shippuden Ultimate Ninja Impact 2. Sim, meus manos, lançaram o Impact 2 e é exatamente isso que vocês estão pensando. É um jogo Mugen, só que é um jogo Mugen um tanto quanto diferente do que a gente já estava acostumado antes, e vocês vão entender aqui daqui a pouco, eu vou explicar melhor. Mas antes, é claro, meu consagrado, o like é importante, se inscreva no canal para dar aquela moralzinha aqui pra gente. E só um recadinho rápido: hoje eu vou estar começando às 18 horas a minha live de 50 horas, parte 1. Vou começar fazendo então aí 25 horas lá no canal secundário, link na descrição. Dê uma passadinha lá que vai ter muito joguinho bom, tá? Então, beleza, aqui tá inicial, arcade, modo versus, modo online, network, eu acho, eu não sei. Modo praticar, missão, modo watch, que é pra gente ver a CPU se degladiando com a própria CPU. E vamos aqui então, modo mission, survival, co-op, time, ataque. É, vamos ter então aqui outros modos de jogo, né? Vamos então aqui no modo arcade mesmo, single mode, porque eu não curto muito batalha em equipe. E dê só uma olhada nessa telinha de início aqui, meus nobres. Olha aí, mano. Melhor, telinha de seleção de personagem. Tá muito bacana, lembra bastante o Impact original de PSP. E só lembrando que aqui no comentário fixado eu vou deixar para vocês o link aí de onde eu encontrei mais uma vez meu mano Dark Knight. Vocês lembram dele, mano? Faz tempo, né, que eu não trago Mugens aqui no canal e eu pegava todos lá no canal dele. E vou deixar também os créditos aí para quem criou esse Mugen e, obviamente, também o link do próprio Mugen caso você queira estar baixando aí para jogar no seu PC. Só lembrando, é bem levinho, então vai rodar tranquilamente aí na sua máquina, meu consagrado. Temos aqui um total de 45 personagens e o mais legal, são 45 aqui na tela, né? São 45 slots, mas se você apertar aqui, no caso, o botão LB, eu tô aqui com controle de Xbox, você consegue selecionar o mesmo personagem em demais versões. Então, ao todo, se você for contar até com as versões a mais aqui dos personagens, vamos ter então um total de pelo menos, acho que 70 personagens por aí. Talvez um pouco menos, um pouco mais, porque tem que ir contando. Aparentemente, nem todo mundo vai ter a sua versão Shippuden aqui, né? Pelo que eu tô vendo. Engraçado que o Rock Lee tem a versão Shippuden e o resto já que não tá tendo, ó. Não tem versão Shippuden. O Gaara tem versão Shippuden. O Hashirama não tem modo Sennin. Hiruzen não tem modo Edo Tensei, nem modo mais jovem. Minato não tem modo Kurama. Enfim, mano, parece que são poucos os personagens que vão ter aí outras formas. Ih, mano, Kimimaro sem forma 2 aí. Aí eu achei paia. Muito bem, então eu vou pegar aqui o nosso Narutinho. Modo Sennin, um dos meus modos preferidos dele. E aqui temos o grande diferencial desse Mugen, galera. Não é um Mugenzinho feito em sprites pequenos, tá? Que vocês estão vendo que são sprites bem mais detalhados, né? E dá só uma olhada aí, ó, nessa barra de HP e barra de chakra também, mano. Tá muito da hora, velho. Mas calma aí, calma aí. Pô, já mandei um especial aqui apertando só o quadrado, mano. Só o X aqui no controle do Xbox. Matou. Eu acho que jogar no teclado seria melhor, porque eu tô spamando só especial aqui. Cara, eu gostei do cenário, esse cenário animado, né? Que é aquela cachoeira onde o Naruto enfrenta a versão maligna dele, né? O lado obscuro do Naruto. Eu lembro que eu fiz um vídeo da minha série de Naruto Storm 3 com esse nome, né? Ah, então bate no A, né? No A que eu ataco o padrão. Ah, bom. Olha aí, cara, dá pra fazer um combo padrão aqui já no ar. E são combos bem parecidos com os combos que a gente tem no próprio Impact, né? O Naruto pulando, o animado dele pulando, muito bom. Tá pro. Eita, o sprite é de especial. Tá, vamos voltar aqui e eu vou escolher outro personagem, tá? Vamos colocar então aqui o Sasuke clássico mesmo. E Sasuke clássico é Shippuden, mano. Isso aqui não vai ser muito justo. Olha aí, mano, bem, pô, bem animadinho os sprites, né, mano? Bem da hora, não é aquele negócio assim tão pixelado, né? Pixelado, pixelado.
Vocês estão entendendo ainda? Entenderam? Pô, mas é, essa skin do Sasuke clássico tá mais detalhada, tá melhorzinha do que a do Chipote aí, ó. Eu tô sem chakra. Como é que é a rega de chakra aqui, hein? Calma aí, mano. Calma aí. Pô, já caí no meu Gekyo. Calma aí. Será que tem botãozinho pra carregar o chakra não, mano? Calma aí. Calmou. Deixa eu ver aqui. Não tem botão de agarrar. Cara, que jogar a Mugen no controle é meio complicado, né, mano? Jogar no teclado seria melhor. Mas assim, tá fácil de combar pelo menos. Geralmente Mugen eu sempre gravo no modo Watch, porque lá eu sou menos estudado, né, mano? Ah, tá spamando muito Sharingan aí, o safado. Receba. Pronto, vamos tentar fazer um jutsu aqui então. E eu tô sem chakra ainda, mano. Pô, Sasuke bucha, velho. E esse refino de chakra aí, meu queridão. Cara, ele não tá conseguindo fazer um jutsu com esse chakra, mano. Muito bucha. Vamos escolher aqui outro personagem, então. Não curti esse Sasuke. Muito bucha. Vamos colocar, então, aqui o caralho do Madarão. Madarão versus Danzo é brincadeira, né, cara? É pegadinha. O mapa é Konoha destruído, não ironicamente, né? Chega aí, meu nobre. Vou lhe bater com o meu banjo dos Uchihas aqui, ó. Vou tocar a canção do Sharingan. Nossa, mano, ele deforma quando ataca com ele, cara. Que negócio paia. Ó, aí, ó, coisa boa. Que isso, mano, enchi o chakra apertando bolinha aqui, ó. Tá aí, um jutsu bom. Manda um jutsu bom aí. Calma aí, mano, calma aí. Ó, o Suzano Vieira aí, ó. Calma aí, Madara. Calma aí, cara, não precisa apelar também não, mano. Muito feio. Mas enfim, clãzinho, eu creio que basicamente seja isso. Dropa o like se você curtiu, se inscreva no canal. Vejo senhores então no próximo vídeo. Muito obrigado, valeu, é nóis e falou!